Cole Shepard, this is your ball. Especial, eu não sei se está cá um amigo nosso, ele é homem da terra e é a pessoa responsável pelo videoclipe do Alau e é como agora é que ele está, o Diogo Caramujo. Anda para aí, o Diogo Caramujo não anda. Então, nesse caso, da nossa parte, fica um grande abraço ao homem da terra, que para nós é um amigalhaço do Catano. O próximo tema é um tema dedicado a todos aqueles que, por muitos azares que aconteçam, mantêm-se de pé. Firmes e unidos e continuam a procurar aquilo que mais ambicionam e que basicamente é não caírem na desilusão. O próximo tema chama-se Anjo da Guarda. No!
Mas agora temos de fazer a sério. E como toda a gente sabe, normalmente com o pessoal nós pedimos para fazerem com alma. Eu não sei se a malta tem alma. Se não tiverem, esperem que ela cresce. Oh!